Bom dia! Na jaula do leão, ninguém pode pôr a mão. O leão é muito bravo, fica quieto, seu leão. Na jaula do leão, ninguém pode pôr a mão. O leão é muito bravo, fica quieto, seu leão. Isso, meus amores, é com essa alegria, com essa música que nós acabamos de iniciar o nosso dia, que nós vamos dar nosso conteúdo, nossa aula de hoje. Linguagem. Pegue um livro de vocês, certo? Um livro de vocês e abro na página 118. Enquanto vocês abrem o livro da página 118, eu te vou mostrar o calendário. Só um minutinho. Tudo bem. Hoje, segunda-feira, 28 de setembro de 2020. Marque aí no calendário de vocês, a tia marca no nosso calendário aqui, tá bom, meus amores? Abrir o livro, né? Muito bem, então o nosso conteúdo de hoje, que nós iniciamos a nossa aula com essa linda música que tem no livro de vocês, tá certo? Nosso conteúdo hoje nós vamos aprender a letrinha L, tá certo? L de leão. Aqui, ó. Vocês estão observando aí que nós temos quatro formas da letrinha L, né? Nós temos a bastão, maiúscula, a de imprensa, nós temos o L minúsculo cursivo e o L maiúsculo cursivo. E aqui a palavrinha leão, iniciando-se com a letra minúscula, porque é o nome de um animal, tá certo? É um nome comum. Muito bem. Agora, vocês vão aprender a contornar a letrinha L cursiva minúscula. Tá vendo? Inicia-se aqui por este ponto. Você sobe, ó, sobe, vai até lá em cima, dá a voltinha, desce e passa por cima dessa perninha. Tá vendo? Fácil, não é? Isso aqui é a letra cursiva minúscula. Agora, a tia vai junto com vocês fazer o contorno da maiúscula. Isso, a maiúscula é diferente da minúscula. Ela vai iniciar de cima, tá vendo? Olha, esse pontinho aqui azul. Então, você vem, ó, sobe, né? Olha, desce, vendo? Olha, faz a voltinha. Passa por cima da perna como se fosse um lacinho e vem pra cá. Fácil, não é, meus amores? Muito bem. É desta forma que vocês vão fazer no livro de vocês, tá bom? Vocês vão cobrir, tá bom? Bem devagarinho, no seu tempinho, vai ficar bem caprichado. E aqui você vai fazer da mesma forma. Cobrir e repetir ao lado, tá certo, meus amores? Capricha. Tira aquela foto para que a gente possa ver e dar aquela figurinha nos nossos grupos, tá bom, meus amores? Agora a tia Neuziane vai dar continuidade com o restante do conteúdo. Muito bem, Tiana. Lembrando que tem também o caderno de caligrafia, né, Tiana? Isso. Para fazer, ó, o caderninho fininho de caligrafia, o livrinho, na página 17, tem a letra L minúscula e maiúscula, do jeito que a Tiana ensinou para vocês, tá bom? Agora... A Tiana ensinou, mostrou para vocês como se faz a página 118, certo? Agora a tia vai para a página 119 aqui no início, aqui em cima. Onde vocês vão pegar cada letra, as vogais, juntamente com o L, tá vendo? O L minúsculo, cursivo, igualzinho tem no livro. Vocês vão cobrir o pontilhado do L, primeiro é a letrinha A, tá bom? Aí vocês vão juntar assim, formar a sílaba lá. É, como é a sílaba, gente? Lá. Isso mesmo. Depois vem a vogal E. Você vai cobrir o outro L com E, vai ficar lé. Vão repetir, vão copiar. Depois vem a outra vogal que é o I. Cobriu o L com I, ficou li. A sílaba li. Depois vem a vogal O. Certo? Você vai pegar, cobrir o L e o O, vai ficar Ló. Ló. E por último, a vogal.
colocar U. Você cobre o L, cobre o U e forma a sílaba Lu. Facinho, não é muito mesmo. Depois da explicação da tia Ana. Então é isso que vocês vão fazer aqui nessa parte de cima. Cobrir, né, formando a sílaba e depois vai copiar duas vezes cada uma. Lá, lé, li, ló, lu. Muito bem, tia Neuziane. E agora, continuando aqui na página 119, ó. Tia Neuziane explicou essa parte. Agora a tia Fabiana vai para essa parte aqui, certo? Está pedindo para você pintar na imagem que contém a letra L, minúscula e maiúscula, certo? Aonde vocês encontrarem essas letrinhas aqui, ó, que é o L minúsculo e o L maiúsculo, vocês vão pintar todos os espaços que estiverem preenchidos por essas duas letrinhas, certo? E aí vocês vão descobrir um animal. Qual será esse animal que inicia com a letrinha S, L, hein, meus amores? Vocês vão descobrir depois que vocês pintarem. E depois vocês vão mostrar pra tia. Aqui é o livrinho da tia. Eu vou até mostrar pouquinho pra vocês não perceberem logo, tá certo? Pintem, que aí vocês vão descobrir esse animal e vai dizer o nome pra gente depois, tá certo? E aí você tira aquela fotinha, tá bom? Do livrinho aberto, com a tarefinha toda feita, envia no grupo Pastias, tá certo? Que nós vamos estar aguardando. E a nossa aula de linguagem de hoje termina aqui. Tchau, meus amores!